Depois dos anos 50, quando os caras começaram a ganhar dinheiro, a indústria automobilística, foi isso que danou tudo, pô. Você não pode dar dinheiro para idiota, entendeu? Você vai fazer besteira. O caos arquitetônico foi resultado direto da indústria automobilística, que veio com o Juscelino, o pessoal começou a ganhar dinheiro. Então, a primeira coisa, ela tem dinheiro, então vamos derrubar a cidade inteira e fazer outra coisa. Assim, você tinha, por exemplo, você tinha um coreto no meio da praça, derruba o coreto e faz um chafariz de pastilha, com luzes coloridas, né? E começou a fazer monstruosidade, pô. Eu acredito que não existe no mundo cidades tão feias quanto as cidades do interior do Brasil. Existem lugares mais pobres, não é isso? Mas você veja que no Brasil a feiura não está nos lugares mais pobres. Porque nos lugares mais pobres, por exemplo, eu morei muito tempo em Iguape, sul do estado de São Paulo, uma das regiões mais pobres. Não era tão feio, porque o cara não tinha dinheiro para derrubar o antigo e fazer o treco novo. Então você tinha uma certa harmonia da arquitetura colonial, essa coisa assim, aquelas casinhas. Mas entrou o dinheiro, pronto, eles derrubam tudo e começam a fazer besteira no lugar. Sem pensar o efeito que isso vai ter sobre as próximas gerações. Eu acho assim, esse é um problema que vocês vão ter que enfrentar o resto da sua vida. Quer dizer, vocês estão tentando botar ordem nas suas mentes quando a desordem, o caos está entrando pelos seus olhos 24 horas por dia. Então, bom, primeiro você tem que criar uma autodefesa estética, isso aí é básico. Né? Então você rechear a sua mente de imagens, de coisas bonitas, lugares bonitos. E por isso que eu dou aquelas melodias para o pessoal decorar. Né? E, bom, assim, tudo que está em volta é feio, você fecha seus olhos e vive no mundo imaginário. Pô, né? Mas no mundo imaginário, preenchido de coisas reais. Elas são reais, só que elas não estão ali. Eu lembro quando eu morava num lugar chamado Poá, que é uma das cidades mais disformes do universo. Tá certo? Eu mentalmente eu estava em Roma, Paris. Eu falo, não aguento olhar essa coisa aqui. Mas, e aliás, eu morava numa casa lá, a casa era bonitinha. A casa, o quintal, tá, era um dos poucos lugares bonitinhos. Pô, então, o que eu faço? Eu não saio de casa. Você não pode se expor à feiura, tem um limite. Então, por exemplo, você perceber esse limite, falar, essa coisa começou a me fazer mal. Então, daí eu fechar os olhos e pensar em outra coisa. Pega um livro de gravura, pintura, tal, né?